Lembrai, lembrai o 5 de novembro, que traição, que artimanha, por isso não há como esquecer uma traição tamanha. Se você conhece esta frase, vai gostar do desenho de hoje. Vamos lá? Para desenhar o nosso personagem com um objeto redondo, primeiro você faz um círculo, em seguida faz uma linha na vertical que passa um pouquinho desse círculo. Não muito centralizada essa linha precisa ser, porque na foto o personagem está de lado. Depois, uma linha na horizontal, bem no meio do círculo. Nessa linha, você vai fazer a marcação dos olhos. O espaço entre os olhos tem sempre o mesmo tamanho dos olhos. Fazemos então uma outra linha mais abaixo, entre o meio e o final do círculo. E na ligação entre as duas linhas, marcamos o nariz com um círculo, em seguida as narinas. Também, em cima da linha, marcamos as bochechas da máscara, que são bem salientes. Depois os detalhes próximo aos olhos, a sobrancelha e a marcação que tem em cima. Aí complete o queixo. Do nariz até a marcação do final do círculo, você faz o desenho do bigode da máscara. Marca a boca. E o que seria o lábio inferior também. As marcações da lateral, já que a máscara expressa um sorriso. E o cavanhaque no queixo. Reforçamos os traços. E marcamos o chapéu. E a sombra do chapéu. Apague todas as linhas que serviram de marcação e comece a pintar. Então, deu certo seu desenho? Espero que sim! Se você gostou deste vídeo, deixa sua curtida, se inscreve no canal, ative o sininho para receber novos vídeos, novas dicas de desenho. E na próxima semana eu volto com mais dicas. Tchau, tchau!